bater ali o Dudu, joga lá dentro! Gol! Cruzamento para a área, quem vai subir para brigar é o Mina, tocou de cabeça! Zé Roberto, olha que jogada preparada, Roger Guedes e o gol! Vida! Gol do Palmeiras! Gol um diabo, segredo azul do Bahia, ele entrou no gol. Foi na frente da parte, dois com o Mina, e o Chifre avançou na polícia, que é o quadrado, Mina! E gol! Rozpoczął akcję podania, wprowadził do bliskiego.